Ó, quero que vocês fiquem bem à vontade hoje, tá? A casa é de vocês. Vontade, já, tá. Não, não, mas não é pra tirar a roupa. Ah, tá. Não, senta aí, poderosa caixinha. É. Meu irmão, obrigado por vocês terem vindo aí, né? Eu tenho acompanhado o teu conteúdo aí do Jim Carrey brasileiro, né? Fala um pouquinho da tua história aí, que daqui a pouco a gente fala do Drive High, que já tá figurinha carimbada aqui no podcast. Quem é o Jim Carrey brasileiro? Como começou teu trabalho? De onde nasceu essa ideia aí de fazer esse personagem? Então, aos 13 anos de idade, eu conheci o Jim Carrey assistindo Máscara, em 1994. E aí eu fiquei muito empolgado com aquela cena do titique-bum, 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 que ele dança com os policiais. Como é que é? Reproduz a cena. They call me Cuban Pete. I'm the king of a rumba beat. When they play the maracas, I yell chichikabum, chichikabum. Ele começa assim, aí ele... Tcha-tcha-tcha-tcha. Demais! Tcha-tcha-tcha-tcha-tcha. Que demais! É. Né? E a partir daí, cara, eu peguei a vamos dizer assim, a malemolência, né, do Máscara nessa cena específica, e eu comprei uma trilha sonora do filme e eu comecei a imitar a cena do filme, né? E eu assisti esse filme umas 5 vezes no cinema, né? E aí transportei essa, vamos botar assim, levei essa minha interpretação aí para uma escola de teatro que tinha num colégio onde eu estudava lá em Brasília, né? Eu morei 2 anos em Brasília. E aí... Ladrão. Oi? Ladrão, você é o ladrão. Não, eu só tinha 13 anos de idade. Já começou cedo, roubar cedo. Era um aprendiz. Era um aprendiz. Bandidinho. E aí, a partir daí, o fato do Ricardo Jim aparecer, ele apareceu quando as redes sociais começaram a aparecer. Orkut, Fotolog, não é da sua época, não. Mais ou menos, né? Isso aí não é tão... Eu sou velho já também pra caralho. Eu lembro da época de cadeia. Minha cadeia era assim também, dessa, tudo isso aí que você tá falando aí. Aí... Vai ser difícil a gente conversar sério com ele, mas vamos tentar. Eu não vou estar fumado, cara. Eu tô ansioso. Não vou estar fumar. Não me deixaram fumar falando que ia tacar fogo no prédio. Não, mas aqui é estômago do Rio de Janeiro, cara. Seu charuto é cubano ou dominicano? O meu é colombiano. Vem com um pouquinho de drogas dentro. Comunista! Talvez? Não, aí eu já tô partindo já pra agressão. Vou ser obrigado a chamar meu amigo Lula aqui. Vamos fazer guerra aqui nessa porra aqui. Você tá fudido. Então, aí voltando, né? Aí o Ricardo Jim apareceu quando eu dei o nome a ele, né? As redes sociais, e eu ficava postando muitas fotos assim. Mas você já tinha a aparência dele? O pessoal já falava? Eu imitava o Jim Carrey assistindo filmes dele, a Debi Lodge. Aí veio o Debi Lodge depois. Aí muitos filmes dele, o Máscara fez tanto sucesso que muitos filmes dele que já existiam começaram a aparecer nas videolocadoras. Aí eu comecei a pegar esses vídeos e eu botava na na fita VHS, no VHS. E eu ficava assistindo, repetia a cena e ficava imitando o tempo todo. Por exemplo, esse negócio de balançar a sobrancelha, que do Ace Ventura, né? E também de outros personagens, mas foi no Ace Ventura que eu aprendi a balançar a sobrancelha assim. Eu só conseguia essa sobrancelha, a outra eu não conseguia. Eu aprendi dirigindo o carro, tentando fazer, tipo, treinamento mesmo. Tudo. Mas não é só o Jim Carrey, né? Tem outros artistas assim que eu me inspirei, né, como Jerry Lewis, por exemplo. Sim, né? Sim. Grandes artistas, né, grandes cara? Artistas, principalmente hollywoodianos, né? O Chaplin foi minha primeira referência, aos 8 anos de idade. Foi aí que eu percebi a minha veia artística. Né? Entendi. A gente tem aqui hoje também o motorista de aplicativo mais maluco que eu já conheci hoje, Drive Raiz. Você já... Drive, fala um pouquinho da tua história aí, porque tem gente que tá te assistindo aqui que nunca te viu aqui, né? Eu, pessoal... Rapaz, se você não sabe quem sou eu, você tá perdendo é nada. Pra quem não conhece o Drive Raiz, cara, ele faz esses personagens dirigindo o Uber com o motorista, com o passageiro dentro e fazendo ao vivo no YouTube. Esse cara tá viralizando na internet com seus personagens aí, né? Meu irmão, uma cachorrada do cacete, madrugada, a intenção é ser preso. Até agora não consegui, não. Vou chamar meu amigo Gabriel Monteiro pra me ajudar, porque... porque sabe como é que tá as coisas? Tá difícil.
Ainda mais rodar em São Gonçalo. São Gonçalo é aquela terra pra lá. Que terra bonita! Terra bonita! Bonita pra caralho! Ela parece a Ucrânia. Parece a Ucrânia, uma guerra do caralho. Ela. Barricada pra tudo quanto é lado. Bomba, tiro. Tudo quanto é lado. Arrastão, arrastão. Foi soltar 3 vezes o arrastão. Puta que pariu. Levaram nada. Não tinha nada, pobre fudido de São Gonçalo. Não tem nada. Não, o quê? Nada. Uber, rodando de São Gonçalo, você sabe como é que é. Carro atrasado, tem documento. Só carregava drogas. Mas... Como seria a corrida de Uber do Jim Carrey pegando o Uber do Drive Raiz? Como seria? Seria mais ou menos assim. Eu ia pegar ele, não sei se seria ele rico. Você é rico pra caralho. Eu sou muito rico. Eu tenho uma... Só que não. Eu tenho uma vontade de arrumar uns agiotas assim igual você, assim que só vai me bater, não vai me matar. Eu tenho uma vontade. Seria como eu pegar essa porra, pegar. Duvido na cara dele, essa cara não me engana, não. Ia pegar você, rapaz, esse cara tem a cara da Vila Mimosa. É. Tem a cara da Vila Mimosa, esse cara. Tá na rua, Ceará. Olha como é que já sabe tudo, rapaz. Rapaz, você tá com demônio, você tá com lado do demônio, demônio, né? Eu tô do seu lado. Você entrou lá, você não sai mais. Eu tô viciado. Ai, meu Deus do céu. Eu tô viciado naquela porra. Tô viciado. Tá viciado, né? Todo dia agora. Ai, meu Deus do céu. Tem lá Juju. A Juju. Juju Melancia. Ah, eu pensei que era todinho. Eu sou desse também assim, mas tô viciado. Parece que eu tô do elefante. Quando ele chega lá, ela grita: meu marido chegou. Cheguei. Chegou. Querida, cheguei. Rapaz, vezes quando eu dou um tapa na cara de um maluco lá, que queria me assaltar, me cobrando caro. Sabendo que eu sou agiota também, sabe como é que era? Sabe como é que era? Sempre quebrando tudo lá, botando pressão naquela porra lá. Mas fora isso, não vai ficar mais ou menos, senão eu vou perder o espaço aqui pra ele. Igual você conta um pouquinho dessa história. Como é que seria? Estou te pegando no Uber, hein? Seria legal pra caralho. Você fica não, seria muito louco. Você ia ficar todo suadinho, né? Não, Você fica noob, entendeu? Suadinho, eu ia ficar suadaço, né? Tô com vontade de fumar. Caralho. E você é reconhecido na rua, cara? A galera te vê na rua e vê o personagem, zoa? Como que é assim, quando você sai com o personagem na rua aí? Não, se eu sair assim na rua, sim. Agora, se eu sair sem a caracterização, não. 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 Mas já aconteceu de eu, por exemplo, de eu já ter aparecido em mídias, de eu ir no restaurante e o garçom reconhecer, né? Tô olhando aqui. Aí eu tô assim, aí ele tá assim pra mim, aí eu tô assim, né? Todo... sem graça, eu acho que ele me reconheceu. Aí depois ele, desculpa te perguntar, mas você não trabalha com humor? Eu falei assim, sim, sou o Ricardo Din. Eu te sigo no Instagram e tal, aí pronto. Aí a gente troca uma conversa e tal, muito bom, muito bom. Muito maneiro esse reconhecimento dos fãs. Poderoso Castigo, acho que ele tá passando mal, cara. Tu quer ir no banheiro, mano? Não tô aguentando, não. Você quer? Eu tô revoltando. Não, esse perfume que ele lançou. Cara, esse perfume pecheou a produtora toda aqui, meu irmão. Eu gosto muito de você. Joga um pouquinho aqui, caralho. Joga um pouquinho aqui, porque você sabe como é que é. Mas tudo que é de graça. Agora sim. Eu tava com cheiro de puta na minha boca. Isso aqui é o próprio lixo com água da Sedai com geosmina, tá? Jesus! Exatamente. Não tem problema, não. Já tomei coisa pior na vida. Pode ter certeza disso.